Olá, galerinha do nosso canal! Olá, galerinha do nosso canal! Tudo bom com vocês? Comigo tá ótimo! Está começando mais um vídeo aqui no nosso canal! Eu falei no meu canal! Mas tá tudo bem! Gente, no vídeo de hoje eu vim trazer a minha prima mais uma vez! E é isso aí, vocês gostaram do vídeo que eu fiz com ela? Então, se você não assistiu, tá em cima dos cards e é o primeiro link aqui da descrição. E hoje a gente veio fazer um Se Arrume Comigo! Com a gente! É, com a gente! Com a gente! Então, gente, a gente vai se maquiar com vocês. A gente vai começar, a gente já tá com as roupas que é pra cima. Não, eu não tô, não. Eu tô com a gente ainda ela vai vestir. Eu vou fazer a maquiagem. Eu já vesti, porque eu sou adiantada, muito adiantada. É porque primeiro eu gosto de fazer maquiagem, depois eu me visto. Então, já a gente vai começar. É, já tomamos banho. Então a gente vai começar, não tem nenhum arquinho, porque eu gosto de fazer maquiagem com arquinho. Acho que... deixa eu ver. Colocar um óculos então, já que não tem um arquinho, coloca um óculos. Eu vou colocar essa resilha. Gente, vocês que me acompanham no canal sabe que eu gosto de fazer make gente, só com óculos, só com alguma coisa na cabeça. Eu vou fazer minha maquiagem hoje assim, sabe por quê? Com cabelo solto, sabe por quê? Você e quer se ser bonita. Porque se eu colocar assim, ó, aí fica a minha taxa de 42 polegadas. Gente, vamos pra praia, vamos pra piscina, tudo bom, querida? Então, bora começar, que a gente não pode perder tempo. Eu primeiro fazer minha sobrancelha. Eu primeiro coloco... eu não faço a sobrancelha. Eu coloco corretivo só. E eu vou ficar olhando pra ali, porque aqui tem um espelho. É, tem um espelho aqui, gente. Então a gente vai ficar sempre olhando pra cá, mas tudo bem. Agora eu vou pegar uma esponjinha pra espalhar isso tudo. Depois eu venho com minha sobrancelha pronta. E eu vou aqui espalhar corretivo. Como você sabe, eu não faço a sobrancelha, porque ela já vem feita. Tá vendo, cara? A minha já vem feita, tu não vê. A minha já, porque eu gosto de preencher só. Meu Deus do céu, isso aqui tá cheio de glitter! Não acredito, não! Acho que foi bem caro. Agora, meninas, eu vou passar a minha base. Essa aqui é a minha, né? Tá grossa. Ó, gente, tá grossa. Tá minha. Só porque eu tô fazendo vídeo, eu aposto, eu vou tirar. Sou mais adiantada, né? Eu já tô com a pele. E eu tô parecendo aqui que eu vou pra praia, mas tudo bom, né, querida? Agora vamos espalhar a base. Minha sobrancelha tá horrível, mas minha quando eu delimitar, minha ficar pele boa. Tá parecendo que eu já coloquei iluminador, sabe aquela pele bem iluminada? Tá parecendo? Deixa eu lavar os delimitar. Oxe, eu também tô brilhosa. Ó, ó. Não sei, né? Porque nós nascemos brilhando, oxe. Porque minha mãe me deu a luz e até hoje eu tô brilhando. É. Como vocês sabem, minha mãe que é muito simples, então eu termino super rápido, né? Termina mesmo. Agora eu vou fazer a sombra, porque hoje eu vou fazer até sombra. Daria tem que fazer sombra, tem que... fazer a sobrancelha, mas a sobrancelha eu não faço, porque eu não sei. Gente, eu vou fazer um esfumadinho marrom. Tá feio, não tá? Ok. Não. Agora o difícil é eu conseguir fazer isso aqui. A gente nunca hoje consegue. Eu vou fazer hoje uma sombra meia rosa avermelhada. Voltei com a sobrancelha pronta. Não tá muito boa, mas vai assim mesmo. É. Eu vou pro olho. E eu, vou fazer... e eu faço a pele primeiro, porque eu sou é dessas. Primeiro eu vou começar com o marrom. Mas... eu tô achando feio a minha sombra. Não, tá tão feio assim. Se, tá, se tiver feio igual tá na câmera... ó, cara, tá igual? Só um pouquinho aqui, mas tem que botar um pouquinho desse. É que eu tô com medo de exagerar, eu não tô nem colocando. Com medo de exagerar. Marronzinho claro, ó. Tá igual? Tá. É, eu acho que tá, né, gente? A gente não tem certeza. Agora eu vou passar um glitterzinho, porque eu gosto de glitter. Agora eu vou... passar um rosa avermelhado. Passar esse glitterzinho aqui. Sou muito glitterosa, gente. Credo, meu Deus do céu. A sombra aqui. Por isso que tem que fazer o olho primeiro. Minha sombra vai ser tipo avermelhada. Tá nada, tá em muita glitter. Será que se eu coloco esse glitter aqui, ó? Tá horrível. Agora é a hora da cagação. A hora do delineado. A hora que a gente caga na maquiagem. Gente, agora vamos, ó. Eu não consegui esfumar. O que vocês acham desse delineado, hein? Agora eu tô com medo, porque a hora da cagação vai ser cagar o outro lado. Gente, meu Deus, eu tô com medo de estragar o outro lado. Gente, olha a sombra. Não sei se tá boa, não sei, porque eu não sei esfumar. Estraguei. Estraguei. Pega o cotonete. Agora eu vou colocar. Eu sabia. O glitter. Gente, pra vocês terem uma noção, é a primeira vez que eu faço maquiagem com glitter.
Eu acho que eu estraguei, mas tipo assim, foi bem leve. Agora eu tô sem saber se eu tiro esse e faço igual a esse, ou se eu ajeito esse pra ficar igual a esse. Eu acho que eu vou tirar esse, porque esse aqui tá tão bonitinho. E aí o que tá bonito eu vou transformar no que tá Gente, eu feio. vou mostrar já pra vocês a sombra. Ah, não, não consigo mais não fazer. Eu acho que agora ficou mais parecido. Olha em minha rosa sombra. Escura. Tá horrível. Tirando que meu olho tá ardendo muito, tá tudo ok. Ó, gente. Passar o rímel. Gente, agora eu vou fazer meu delineado. Vai ficar assim, tá cagada a minha sombra, tá? Porque é a primeira vez que eu coloquei cílios, mas vai deixar, vou deixar assim. Primeira vez que colocou cílios? Oh, Glitter, não? glitter. Cílios? Pronto, gente. Agora eu vou deixar secar o rímel pra mim depois colar os cílios. Porque senão vai ficar pregando tudo, vai dar uma maior. Agora eu vou limpar minha sobrancelha. Caga no delineador. Tá Não, enorme. tá enorme. Tá muito grande. Mas tá bonita a câmera. Eu acho que eu vou deixar, porque com os cílios vai tampar. Gente, agora eu vou escolher um batonzinho. Não, vamos colocar logo a cola nos cílios, que é melhor pra ir secando. Aí na hora do cílios eu vou colar também ao contrário. No último vídeo eu colei ao contrário, coloquei os cílios, foi errado. Os cílios, como é? Qual é o lado dos cílios? Que eu não sei. Gente, olha. Pelo menos igual, o meu nem, não tá igual, mas. É porque eu amo fazer delineador, gente. Vou colar meus cílios. Eu não sei se tá errado ou não. Olha, Nossa. gente, vocês, o que vocês acham? Tá bom? Agora eu vou passar rímel de novo. Gente, eu não deixo o coisa secar. Tipo, eu mando aguinha só pra quando eu já coloco, porque senão eu não consigo pregar. O ruim é que encobre muito o delineado. Meu Deus, falta o contorno, falta o blush e eu aqui, toda de boas. Gente, eu não tô conseguindo colar esses cílios assim, não. Ele é menor, parece. Gente, e eu já colei o meu. E agora eu tô passando a base. Tá feio demais. Fazer fantasma. Vou fazer um contorno bem menininha. Se eu souber, né? É, coloco mais escuro, né? Gente, eu tô muito E branca. aqui, Mas pode galera, passar o pó, vai ficar. aqui. Ó, o biquinho. Onde ficar fundão, tô raiva olhar. Aqui, ó. Aqui, ó. Gente, olha ela. Eu não gosto de contorno. Eu acho tão bonito, mas eu não sei muito fazer, não. Mas, Então eu só gente. passo blush. Eu não gosto de passar contorno no nariz, não. Agora eu vou passar um pó, depois eu passo blush. Gente, olha, terminei. Terminei, eu acho que terminei. Ah, falta só batom. Batom, mas não, acho que eu não vou passar batom. E eu ainda não terminei. Gente, eu não gostava de lápis de olho na linha d'água. E agora eu tô amando. Esse Antes eu não batomzinho aqui gostava bem também, agora eu furaquinho, gosto. só o batom. Pronto, gente. Eu ainda não. Gente, calma aí que eu vou passar Calma aí, ainda. só vou pentear meu cabelo. Máscara de cílios. Eu não vou fazer nada no meu cabelo, porque meu cabelo tá bem bonzinho. Chegou ao final de mais um vídeo. Deixe muito like, se inscreva no meu canal, divulgue com todos os seus amigos pra gente chegar logo a 1K. E é isso aí, se você gostou, já sabe, né? Então, um super beijo e.